E aí, pessoal, beleza? Vou mostrar aqui para vocês como está obtendo modos lendários, armas lendárias e armaduras lendárias no jogo Fallout 76. Tem uma localização no jogo que é aqui na Picareta Enferrujada, que a gente pode estar trocando títulos lendários por armaduras lendárias, modos lendários e armas lendárias. A gente vai chegar aqui na Picareta Enferrujada e entrar. Entrando, a gente vai se deparar aqui com um vendedor. No caso, uma vendedora, né? A gente coloca para negociar e vai aparecer, né? Armaduras lendárias, modos lendários e armas lendárias. Então, uma estrela, duas estrelas, três estrelas, né? Quanto maior o número de estrelas, melhor, né? Aquela armadura lendária. Então, aqui está o valor. Por exemplo, se a gente quer comprar um modo lendário, custa 50 títulos lendários. Como vocês podem perceber, eu tenho 294 títulos lendários, está aqui na esquerda inferior. Então, a gente utiliza esses títulos lendários para fazer a compra dessas armaduras, armas e modos lendários. Como a gente obtém esses títulos lendários? A gente obtém ou derrotando inimigos lendários, né? Em missões, né? Eventos. Ou então fazendo a troca lendária. A gente vai trocar armas e armaduras lendárias nessa máquina. Vou mostrar aqui para vocês, né, como funciona. A gente aperta o X para fazer a troca lendária. Vou fazer algumas trocas, né, por títulos lendários. Eu tenho algumas armas aqui. Então aqui essa arma vai me dar 5 títulos lendários. Essa 15. Essa 5. Essa 5. Essa 5. Mais 5 títulos lendários. Essa 5. Essa 5. 5. Bem, após realizar todas as trocas, né, de armas lendárias por títulos lendários, fiquei com 374 títulos lendários. A gente sai daqui da máquina. Bem, após sair aqui da troca lendária, a gente volta no negociador de armas, armaduras e modo lendário. Aí vamos negociar. Então, no caso, eu vou pegar um modo lendário que custa 50 títulos lendários. Eu vou pegar também duas armas lendárias, né, de longo alcance. Cada uma custa 100 títulos lendários. Então consegui aqui uma escopeta de cano duplo, mais 50% de dano contra insetos, mais 50% de dano contra Mirelux, bala explode, né? Porcentagem de dano de arma e mais 15 de crítico de watts bônus. Vou pegar outra. Veio uma escopeta de ação, né, de bomba. O dano aumenta em até 25%, mais 50% de dano de pancada, mais 15 de barra de crítico. Watts bônus. Pega a outra. Veio um fuzil de Gauss. Mais 50 de dano contra robôs, 25% de velocidade de arma, menos 90% de peso. Balas explode por 1% de dano de arma. Então, troquei meus títulos lendários por três armas, né, lendárias, cada arma com três estrelas. Vou mostrar para vocês, utilizando agora o modo lendário que eu fiz a compra. Então, a gente desce aqui, vem nessa bancada de armas e modificar, consertar.
Vamos aqui em punhos, vampiro, e vamos modificar. Vamos utilizar nosso modo lendário que a gente comprou. Então tá aí. Então só mostrando, né, a localização do vendedor de modos lendários, de armaduras lendárias, de armas lendárias, que fica aqui na picareta enferrujada. Então é isso, pessoal, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, até a próxima, valeu!